Gustavo Negreiros, Gustavo Negreiros, meu amigo, agora eu aceitei o nome. Vai pedindo aqui para você comentar. Né? Para você comentar, Gustavo, sobre. Elaíra, inclusive, já comentou, porque o assunto está bem focado aí, né? Com relação a Stevenson, que deram prazo, o partido deu prazo para ele até domingo. Ele, inclusive, não participou do encontro estadual do partido realizado em Natal. Gustavo, boa tarde, meu amigo. Eu lhe pergunto, Stevenson, quer ou não quer ser candidato? Boa tarde, Edmundo, Laíra, e boa tarde a você, amigo da 93 e da nossa TV. Olha, o presidente do partido, o atual do presidente do partido Podemos, ele não deve conhecer o Steve Valentim. E se jamais vai seguir uma orientação ou esse prazo do Podemos, do partido. Inclusive, ela até ontem disse a Ciro Marques, que é o diretor lá da 96, o jornal que eu participo, ele disse a Ciro Marques que, olha, não vou me pronunciar antes do. Só vou me pronunciar depois do prazo. Ou seja, já desmoralizou o prazo. E parece que isso é um discurso bem formadinho para o Steve não ser candidato. Não ser candidato ao governo do Estado. Stevenson parece que não será candidato. Já tem uma discussão aí, porque ele está em um certo litígio com o partido dele. O Podemos não representa absolutamente nada. É mais um partido de aluguel, como todos os outros aqui do Brasil, exceto o PT. Ele está lá porque está lá. Então, assim, se ele sair, pode sair a hora que quiser, porque o cargo dele não foi um cargo com coligação dessas eleições proporcionais, é um cargo majoritário, então foi eleito pelos votos dele, pode sair a hora que quiser. O grande problema aí é o seguinte: mais que quem ganhar essa eleição, muito provavelmente é Fátima pelas pesquisas, levará no primeiro turno. Não deverá, porque eu não vejo Clorins, Aliados ou esses outros aí com 60, 70 mil votos, eu não vejo. O Stevens, ele fatalmente levaria a eleição para o segundo turno. Podia ser ele e Fátima, podia ser Fábio Dantas e ele, Fábio Dantas e Fátima, qualquer um dos três. Mas sem Stevens não vai ter segundo turno. A eleição deverá ser decidida no primeiro turno. Fábio Dantas é um estudioso de eleição, porque ele sempre acerta nas papeletas dele, e ele tem uma papeleta considerada muito favorável, que vai chocar o Rio Grande do Norte, caso se confirme o que está escrito no papel. Lembrando que papel aguenta tudo, mas o cenário é bastante favorável pelos cálculos que ele faz, dos apoios que vai ter. Tem um eleitor aí meio que a domicílio, esperando Steve se decidir ou não, para saber qual o caminho que vai trilhar. Na minha cabeça, essa eleição é clara, é claríssima. É Fátima contra o antifatismo. Fátima contra o antifatismo. É basicamente isso. É mais ou menos quando Robson se elegeu contra Henrique. Todo mundo votou contra Henrique, não votou em Robson. Tem alguns casos que são bem assim. O voto de Steve foi um voto de protesto ante Geraldo Melo e ante Garibaldi e ante toda a política, né? Então, assim, eu acho que vai ser do primeiro turno. Eu não acredito mais na candidatura de Steve. O discurso está aí já montadinho para que Stevenson não seja o candidato, dizer, o partido me botou contra a parede, pronto, tá botado aí contra a parede, mas eu acho que Stevenson deveria ser candidato, porque eu acho 8 anos um período muito longo para não se participar de eleição. Ele tem essa chance de tentar ser governador, não vai tentar. No próximo ano, na próxima eleição, poucos vão ser aqueles que vão ter coragem, vão querer, vão até olhar para Stevens e dizer assim: olha, eu quero ser candidato junto com você ao cargo de deputado federal, um exemplo. Ele não vai fazer uma nominata nunca, ele não tem ninguém, né? E para senador, eu acho que ele não participando dessa campanha, muito difícil o discurso dele durar até por mais 4 anos. Então, eu acho que Stevens tem tudo aí para ser aquele raio que passa assim rapidamente, como cometa, e pronto. O futuro é desaparecer da política. Eu não vejo muito futuro para o senador Steve, principalmente ele não saindo candidato ao governo do estado. É basicamente isso. Comentário aqui que está sendo pedido para que você faça é o seguinte, que os senadores, que entre os senadores que votaram contra a redução do ICMS,
estão os senadores do Rio Grande do Norte, Jean Paul Prates e Zenaide de Maia. Diz, como é que você vê esta posição dos senadores aqui do Estado? É, eu lamento informar que eu concordo com eles. Eu devo estar errado. Quem concordar com Jean Paul e Zenaide, eu devo estar errado. Mas eu concordo. Essa é uma ação politiqueira e, obviamente, não vou ser eu que vou levantar uma bandeira contra. Não, isso aí se usa. Bolsonaro não está inventando a roda. É mais ou menos como esses anúncios aí de Alisson, entre um show e outro. Não está inventando a roda. Isso aí é certo, eu não acho, mas é o costume. A mesma coisa, eu acho que essa é uma medida politiqueira. Mas como outros bolsas, outras leis, outras situações, infelizmente o Brasil é o país do gogó, é o país do discurso. É o país do mais fácil. Aí depois a gente pode reclamar que a nossa educação está ruim, que a segurança está uma porcaria, que a educação não existe. Infelizmente, o povo acaba porque vai para o discurso mais fácil. Num país sério, é muito difícil isso se dar num período eleitoral, por um certo tempo, sabe? Esse imposto sempre teve aí. Mas é isso aí, é uma arma da presidência e foi essa arma que foi usada durante várias eleições para eleger os parasitas do PT. Gustavo, outro detalhe aqui é que, bom, a gente já comentou, acho que você já comentou outro dia, outras vezes, é sobre a questão do prefeito de Mossoró, Alisson Bezerra. Aqui foi falado que ele está no palco, está no palanque, quer aparecer em redes sociais. Existe alguma repercussão aí em Natal, onde você está mais presente, de que o prefeito de Mossoró, por exemplo, ele tem um comportamento bem diferente do prefeito de Natal, Valdo Dias? Não, o comportamento realmente é diferente. Aqui em Natal, se olha para Alisson de uma forma muito simpática, né? O jornalismo de Natal. Por quê? A adversária de Alisson foi a ex-governadora Rosalba Ciarlino. E Rosalba Ciarlino sempre teve um péssimo relacionamento com a imprensa de Natal. E acredito que o Mossoró também. E Rosalba, por ter esse péssimo relacionamento, Alisson é habilidoso. E aí o jornalismo de Natal, se você... Tem gente que fala abertamente que Alisson será o nosso próximo governador daqui a 4 anos, né? Eu, sinceramente, não acredito. Eu acho que ele ainda tem muito o que mostrar, inclusive para ser reeleito. Mas aqui em Natal se pinta Alisson como realmente um deus salvador de Mossoró. Tem antipatia contra o Rosado, e eu acho que isso aí já é desde a época do ex-governador de Sé, né? Natal já tinha esse tabu contra o Rosado. A ex-governadora Rosalba Ciarlino veio para cá e fez com que esse tabu antes Rosado aumentasse mais ainda em Natal, porque Natal voltou com ela para o Senado e para o governo, mas ela, quando assumiu o governo, eu digo isso e é porque eu gosto de Rosalba, tudo, mas ela não dialogou com Natal. Ela trouxe muita gente de Mossoró e fez do Rio Grande do Norte uma república mossoroense. Quando tinha que fazer uma república de Mossoró, de Caicó, de Natal, de Pau dos Ferros, né? O Rio Grande do Norte é bem maior, né? As demandas para um administrador do Estado é diferente das demandas do administrador municipal. E talvez esse preço até o Alisson venha pagar, caso ele venha ser no futuro um candidato ao governo do Estado, justamente porque vai se usar esse discurso aí de Rosalba. Porque para Rosalba, por exemplo, tudo que está se acontecendo no Estado agora, em relação, por exemplo, a investimento, é graças a Rosalba. A questão do empréstimo do Banco Mundial, como é em Mossoró também, tem a questão desse empréstimo da prefeitura. Agora, observe, Rosalba conseguiu isso com o Banco Mundial, conseguiu isso com a Caixa Econômica, não conseguiu executar nem no Rio Grande do Norte, nem em Mossoró, porque acabou não conseguindo a reeleição. E aí, não é culpar os outros, é culpar o próprio sistema. A visão dela, ou do ex-deputado Carlos Augusto, acabou... Acho que ia dar certo, porque tinha 3 candidatos que iam dividir o voto do anti-rosalbismo e Rosalba precisava só de 45%. Tudo isso seria verdade, mas teve aí o voto útil, né, que os eleitores de Isolda e os eleitores de Cláudia Regina, de última hora, acabaram migrando automaticamente para o Alisson, e Alisson acabou derrotando a ex-governadora. A repercussão aqui dele, aqui em Natal, realmente... Se a gente for só olhar Alisson pela imprensa de Natal, é um mar de rosa.
Porque, é como eu disse, não está se julgando o Alisson. Na verdade, se há um preconceito contra a ex-governadora Rosalba, em geral mesmo contra o Rosados. A última aqui para você. Você concorda de que não vai existir perda de arrecadação e o que vai haver mudança no item que vai arrecadar o ICMS? Não, não, eu não concordo, não. Vai haver perda de arrecadação e os governadores vão ficar reféns desse repasse da União. Ora, se a gente já reclama que a União tem a maior fatia, com isso aí diminui uma fatia importante dos estados, aumenta essa questão de refém. E outra coisa, quem vai pagar essa conta somos nós. Somos nós. Eu não vejo assim, subsídio nesse momento como uma boa ideia, não. Eu acho, na verdade, uma péssima ideia. Pessoal, daqui a um pedacinho vocês acessem aí o blog Gustavo Negreiro. Eu vou fazer até um merchanzinho aqui, porque a gente está com uma entrevista aí com um ex-seminarista que faz graves acusações aí contra o arcebispo aqui de Natal. A igreja aqui de Natal está passando por um problema muito grande, a igreja católica, e tem denúncias graves. Eu até vou me reunir com o bispo antes de publicar essa entrevista, mas mais tarde a gente vai ter aí o resultado de tudo isso. E a vocês aí da 93 e da nossa TV, Laíra Edmundo, eu vou entrar numa pequena férias, né? Eu vou viajar quarta, quinta, sexta e segunda. Mas na terça-feira estarei aqui novamente para observador político com vocês. Estou precisando descansar aí 3, 4 dias. A gente só pode descansar por pouco tempo mesmo, aí vou me esconder ali, mas volto logo. Então, Muito boa bem, viagem boa viagem. até terça-feira que vem, tá Aproveite bom? bem. Terça-feira eu volto aqui para a gente continuar nosso trabalho. Valeu, tchau. Abraço e bom final de semana.